opinião. Chama a opinião aí. Opinião. Vamos que nós estamos aqui se equilibrando. Sim. Dando depoimento. Só falta ela dizer, és muito maricão, né? Aí era cadeira. És muito maricão. Nós tudo escutando. Agora eu vou contar o que tu fez. Pronto, começou agora. Não conta. Tudo de maior. Nós no Uruguai, entramos no Uruguai. Primeira vez. Ela esqueceu a documentação. Não. Eu levei a carteira de motorista em vez de levar a identidade. Então como? Não vai. Aí chegamos lá na fronteira, feliz, tava nós duas e mais um casal. E aí chegamos lá, o cara olhou os documentos, a carteira de identidade, eu disse, é aqui, ó. Não serve como documento ali. Mandou eu sair da fila, ficar lá. Aí atendeu todos, mas ainda bem que estava só nós. Daí chamou, pediu, que nós era três mulheres e um homem. Quem que tá com esse homem? Ele não sabia, né? Porque até então ele não viu. Aí eles estavam em dois lá. E daí ele disse assim, chamou o Mauro lá pra casinha. Entrou lá no gabinete. Chamou ele lá, foi lá, ele saiu e disse assim, o cara quer propina pra te deixar passar, quer, sei lá, R$100 era na época, né? Era R$100, né? Que era 50 pra cada um pro churrasco. Daí eu disse, tudo bem, vamos dar 100 pila pro cara, né? Vou voltar daqui. Aí chegou, tá. Aí então ele disse assim, tudo bem, mas ela que tem que me entregar. Aí eu disse, eu vou. Onde que é pra ir? Lá na pecinha, chamou na casinha. Lá no gabinete. Já ligou, era, na verdade. Já ligou uma luzinha? É, não, era os vidros assim, daí passava, era a parte de dentro bacana, lá. Fui. Né? Aí tinha uma mesa, duas cadeiras. Daí ele sentou aqui, eu sentei ali. Ele começou a fazer pergunta. E aí ele disse assim: eu quero R$100, que é pro nosso assado, e mais um beijo. Eu digo, claro, sem problema nenhum. Tá aqui os R$100. Me dou três, inclusive. É porque no Brasil é três. Vê logo. Mas sério? Ele me pediu um beijo, eu dei três. E aí ele ficou tão tonto com aquele beijo. Ficou assim, ó. Ele não teve nem reação. Ficou com dinheiro. Os caras são medonhos. E o Mauro era o Mauro. Tu, né? Tu, né? Tu, né? Aí eu vou te voltar. Aqui no sétimo encontro da Beno Moto Mecânica, lá saiu, passei, já tá uma turminha aí, vamos para lá para Guaporé, no restaurante. Tá, bom dia. Bom dia. Oi. Oi. Ela já é já. Dá um oi pro tio aqui, ó. Bom dia, oi. Seu, filha. Oi. Bom dia. Tudo bom? Dá um oi aqui pro tio. Fala aí, André. Não, tô impressionado, olha ali, ó. Ela vai estranhar muito. Ah, ela já tá. E aí, dona Caetana? Bom dia, Dirceu. Tudo bom? Aquele abraço aí. Bom dia, bom dia. Vamos nós, hein? Vamos lá. É nós aí. Daí, gurizada, tudo bom? Vamos que vamos, né? Vamos que vamos, de novo. Já tá todo mundo tomado o café aí? Tá todo mundo tomado o café? Aí, ó, só de balde, ó. Vamos lá. Aê, turminha. A turma tá grande hoje. Deixa eu só buscar um. Dona Regina. Oi. Vamos, Barata, vamos junto. Vamos. Tô lesionado, vou ter que. Se fosse pra fazer um acampamento lá, tu ia, né? Tu não vai? Eu não posso, porque eu peso da minha moto. Ô, Vini! Pegou a maquininha? Tudo certo. Tudo certo, tudo ótimo. Tempo tranquilo, então. Cadê o óleo aí? Pô, não tá vazando! Eu vejo uma foto a semana inteira, mas não tem. Mas é brincadeira, não? Não, isso aí eu vou cortar da filmagem, porque onda não vaza. Fala, seu André! Esse
Eu digo, eu vou cortar a parte ali do vazamento de óleo, porque onda não vaza, né? Eu vou cortar da filmagem. Vamos que vamos! Vamos que vamos! Vamos lá! Hã? Bate aqui lá no sítio. Aê! Olha, ó! Essas aí vão andar na frente. Vamos que vamos então! Vai pra cá? Vambora, gurizada!
Tá todo mundo com fome! Todo mundo na aguinha! Só na aguinha! Chega de beber! Deixa eu arrumar aí! Barbaridade, mostra isso aí! Nossa! Ô, gurizada! Olha aí, ó! Dale! Aê, turma! Tá todo mundo com fome, olha aí, ó! Oi! Diz oi! Dá oi aqui pro tio! Deixa ela, tranquilo, não tem? E aí, Beno? Show de bola! De pagar aí, tem muita conta pra pagar aí, hein? Tô aguardando aqui pra pagar nossa parte. Não, já paguei, já fui. Ah, agora ficou bom. Oh, de novo, Dircel. Estamos aqui, né? Mas temos na fila. Temos aqui, graças àquele cara ali, vendo? Temos triste de tanto comer. É. Dois ovinhos. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem. O que aconteceu aí? Furou o pneu do nosso amigo aqui, mas nada dele. Onda é onda, né? Chega aí, não dá nem um minuto, já tá pronto. Vou passar a faca no carro. Tem peça original. Peça original. Ó, viu? Cadê a turma? A turma abandonou. Abandonou nós, né? Não foi nada de grave. Agora ele já vai pegar essa faca, fazer um churrasquinho, nós vamos ficar até de noite. O Beno largou o saravá dele e se mandou, né? Podia ter sido pior, né? Podia ter sido pior. Opa, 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 tem mais coisa aí, tem mais coisa. O que houve, Racão? O que aconteceu aí? Deu problema. Fala alguma coisa, Racão, diz ali. Tem que escutar. Não tá funcionando. Depois o que dá problema é aquilo ali, ó.